Fala galerinha, tudo beleza? Franco Gameplay aqui e hoje vamos aí falar de jogos grátis. A Epic Games liberou dois novos jogos totalmente aí de graça para você resgatar de forma permanente no PC e vamos aí juntos conferir cada um deles. Então já senta aí o dedo no like, se inscreve no canal para não perder nada e sem mais enrolação, bora aí para o vídeo de hoje. Bom galerinha, começando aqui o vídeo logo de cara já temos ele, o Ark Survival Evolved que está todo Totalmente de graça para você resgatar agora na Epic Games Store e sem dúvidas é um dos melhores jogos aí grátis que a Epic Games deu esse ano. E para aqueles aí que não conhecem o jogo, o que eu acho bem difícil, Ark Survival Evolved, se trata de um jogo com muita ação e aventura em primeira pessoa que tem em seu objetivo principal a sobrevivência. Olha, o jogo foi lançado lá em 2015 pelos estúdios Wildcard e sem dúvidas é um game referência do gênero. E com certeza a Epic acertou demais em trazer esse jogo grátis novamente aí para a sua conta. E durante a jogatina, os jogadores aí vão precisar sobreviver em uma ilha dominada por tribos e também dinossauros. Tudo isso aí em mundo aberto, é. O jogo é de mundo aberto e é muito bonito, por sinal, tem gráficos sensacionais e com certeza você vai curtir demais. E caso aí você esteja se perguntando, será que esse game aqui é pesado? Eu vou pôr para vocês aí os requisitos mínimos e recomendados na tela e confere aí se roda no seu PC. E só lembrando que você tem de hoje, dia 22 de setembro, até o dia 28 para resgatá-lo de forma permanente no PC sem custo algum e o segundo jogo grátis. Agora temos aqui o consagrado Gloomhaven, sendo um RPG por turnos muito interessante, que se trata aí de uma adaptação digital do aclamado jogo de tabuleiro com mais de 95 missões Além também de possuir mais de mil habilidades únicas e 17 personagens, além também de permitir você melhorar cada vez mais o seu personagem durante a sua gameplay. E olha, se você gosta aí de jogos de RPG por turnos, sem dúvidas vale muito a pena conhecer Gloomhaven. Então, corre aí para você poder resgatar esse jogo. Ele está totalmente de graça aí na Epic Games e assim como o Ark. Você também tem de hoje, dia 22 até o dia 28 de setembro para pôr ele aí na sua conta. Sem custo algum. E caso aí você esteja se perguntando dos requisitos mínimos e recomendados, eu já vou pôr aí na tela para vocês poderem conferir e me fala depois aí se roda na sua batata gamer. Bom galerinha, chegamos ao final de mais um vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece o like, se inscreve também no canal para não perder nada. Na descrição deixei outros vídeos para vocês como sugestões. Depois passa lá e confere. Vale a pena lembrar também: tá rolando aí um evento chamado Festival de Punk Cadaria na Steam, no qual temos muitos jogos baratos em oferta. Eu fiz um vídeo aí falando dos melhores, o link também vai estar na descrição. Depois passa lá e confere. Eu agradeço a todos que chegaram até aqui, nos vemos em um próximo vídeo. Um grande abraço, valeu e fui!